of you, this will be your first visit to this historical landmark. Os ricos e poderosos não se importam com a gente. Temos que catar os restos. Comemos as sobras da mesa. Carcaça alienígena é dura. Temos que usar o que eles usam. O mundo está mudando. É hora de mudarmos também. Yeah.